Friends regressa, parte 1. Jeremy, ah, eu não vou conseguir sozinho desativar a chave, onde é que eles estão? A Elite e o Ada acabaram de ativar a torre e acabei de fragilizar a Yubi e a Gueta. Ah, fácil para ti dizer. Ah, não estás aqui metido. Jeremy? A Gueta, sem paciente. Pronto, Einstein, podes tranquilizar o Warwick. Estamos a caminho. Jeremy, quanto tempo tenho? Menos de um minuto, tens de desativar essa chave. O Odd e a Elita já chegaram, não te preocupes. A Yumi já está quase a chegar, acabou de entrar na sala ao lado. Aguenta, Oric, vá lá. Bem, vou avisar a Elita e o Odd para se despacharem para ativar a chave o mais rápido possível, não te preocupes. Despachem, só tem 30 segundos para desativar a chave. 30 segundos? A canja! A porta já abriu. Muito bem, vamos lá! Primeiras senhoras! Jeremy! Vá lá, Oric, tu consegues! Aguenta só mais um bocado, eles só estão todos a chegar! Mais um bocado? Eu estou rodeado, Jeremy! Preciso de ajuda! Chamaste? Ei, que bom ver-te, belo timing! Quem sentiu a minha falta? Como assim? Cheguei eu e vêm todos atrás? Rápido, rápido! Sai da coisa! Oric! Vai agora desativar a chave! Faltam 3 segundos! Estou a caminho, Jeremy! Rápido! Oric! Feito! Oh não, eu não acredito nisto! Tarde demais! Eu não consegui a tempo, Jeremy! Não, eu já não consegui sair daí! Oh não! A Zera aproveitou-se da situação para começar a atacar o Lutl e o Lyoko! Vocês terão de ficar presos aí até as portas abrirem novamente quando o labirinto recomeçar! E tenho más notícias! A Zera adulterou a sala e removeu os códigos de materialização do Setor 5. Significa que se vocês forem desvirtualizados, não vos consigo trazer de volta novamente, por isso tenham cuidado! O labirinto abrir-se-á em 1 minuto, vocês só têm de aguentar esse tempo! 1 minuto se estamos desvirtualizados? Canja! Ah, tu perdeste 40 pontos de vida, tem cuidado! Oh não! Yumi! É só 1 minuto, vocês conseguem! Já estivemos em situações bem piores. A sala está a ser remodelada, por isso tenham cuidado para onde colocam os pés. Ainda aparece um buraco aqui. Sai daqui, feioso. Obrigado pela ajuda. Pronta para atacar? 1, 2, 3. Impacto! Só mais 30 segundos até o labirinto recomeçar. Ori, opa! Olá, Creeper! Quer ser minha amiga? Isso foi rude! Ah, tu estás mal... O labirinto já abriu. Vocês têm 3 minutos para encontrar a chave. Vá lá, pessoal. Mexam-se! Nós precisamos de ir ao Núcleo Lyoko. Ainda temos os dados da Antia para procurar. E que estranho, a Zana está a enviar Creepers para o Núcleo, mas ninguém ataca. Conseguem ver a chave? Ali em cima. Ah, mas então e aquela? Já vi o que a Zana fez. Essas chaves precisam de ser desativadas ao mesmo tempo. Vá lá, pessoal, beijam-se.
Não sei o que acabamos de fazer, existem cerca de 20 Creepers do núcleo, mas ninguém ataca, parece que estão à espera. Isso é estranho. É ver o elevador. Vamos lá. Chegamos ao Domo Celestial, Jeremy. Tomando no monstro de perto. Ainda bem, porque continuam a aparecer mais e mais monstros do núcleo. Eu não percebo qual é a estratégia da Zana. Ninguém está a atacar. Parece que estão à espera. São tão raras as vezes que nós podemos ouvir Lyoko assim. Tudo tão silencioso. É tão estranho. Verdade. Oh, não. Só podia. O que se passa, Jeremy? A Zana começou a atacar o núcleo de Lyoko assim que vocês chegaram ao Domo Celestial. Estava à espera disso, mas eu não sei porquê. Qual é a estratégia dela? Aelita, despacha-te! O núcleo está em verdade comigo! Dá-me um minuto! 40 segundos, Aelita, desiste! Tentamos outro dia! Os dados não fogem! Oh, não! Porquê que eu não desconfio de nada? Tenham cuidado! Um monte de merda está a chegar na vossa direção! 3 de um lado e 3 do outro! 3, 2, 1, 0! Vou nascer! Já percebi o que aconteceu quando vocês falharam as chaves! Era viu como uma oportunidade para atacar o núcleo e agora quero-vos entreter! Boa sorte com isso! Muito bem, talvez tenham sorte. Aelita, falta muito, temos de ir para o núcleo de Lyoko. Quase lá! Estou aqui a ver informações da minha mãe! Bem, se pudesse ver essas informações mais depressa! Sacrifice! Impacto! Sacrifice! Uma a menos! O novo esquadrão de batas aproxima-se! A Zana está a fazer tudo para que vocês não saiam daí! Vocês têm de ir para o núcleo de Lyoko imediatamente! A Aelita, tu! Oh não! Outro esquadrão de batas! Estou a esperar! Aelita! Estou quase lá! Encontrei! Acho que encontrei, Jeremy! Vou-te enviar! Sim, veículos a caminho. Quero-vos fora do Domo Celestial imediatamente. Ori, opa! Vamos lá! Queres vir, madame? Vamos embora daqui! Espero que haja tanta diversão no núcleo de Lyoko como houve aqui! E se fizéssemos um concurso, pessoal? Que tipo de concurso? O primeiro a chegar no núcleo de Lyoko ganha! Vamos lá, o que é que dizem? Ah não, tu fazes batata! Pois eu e a Aelita alinhamos, só falta de saber de que lado o Jeremy está! Não é óbvio? Eu estou do lado que a Aelita estiver! Oh, que traição! Ah, pois bem, vais ver a derrota das meninas, Jeremy! Boa sorte com isso! Não existe! Então veremos, Jota. Bem, está ali a entrada. E não temos intenções de perder. Vamos lá, Aelita. Vamos lá. Ai, eu não acredito nisto! Fantástico, estamos cercados. As raparigas ganharam.
Nunca duvidei de vocês, meninas. Muito bem, só precisa de entrar agora. Temos de pensar numa consequência para lhes dar, hein, Jeremy? Mas que excelente ideia, preciso de arrumar o meu quarto todo. Olhem que vocês não se esqueçam que eu não estava incluído nessa corrida. Rapazes, bem, rapazes, tenham cuidado, vidas voadoras! Era só o que nos faltava! Feito! As raparigas é que se livraram de boa! Fugiram a esta situação! Aguenta! Só por este susto vais ser tão limpar a porta dele! Oh não! É cada susto que eu apanho com estes dois quando eu tenho medo de saber o que é que vai acontecer a seguir. Jeremy, eles chegaram ao núcleo e vamos ativar a chave. Vamos lá! Jeremy, chegamos! Estamos no núcleo! O mapa virtual também mostra algumas metas aí, é verdade? Oh não! Jeremy! Isto está um caos! Isto está lotado de monstros! Deixa-me averiguar! Oh não! Isto é inacreditável, são cerca de 20 Creepers e umas 6 ou 7 Betas. Eu não percebo porque é que a Zeta quer até destruir o núcleo novamente. Ela já teve o que precisava. Protegemo-lo? Bem ideia, não vou passar mais 2 semanas a tentar reconstruir ali, oh. O que é certo é que a Zeta está a tentar destruí-lo. E eu não sei porquê ainda. Mas podem ter a certeza de uma coisa, que até amanhã eu sou capaz de descobrir. Se já acabaram a conversa, temos um momento para salvar. Tens razão, vamos lá. Vão indo, eu tomo conta das metas, não se preocupem. Magnífico, volta da carne, esta vez com o trio vai de morto de um Creeper! Bem, vou ajudar a Yumi. Jeremy, não era melhor chamar o William? Ele ficou a estudar e não quero chatear por causa do clope polimórfico dele. Tirou 0 a todas as disciplinas da IFAL Matemática. Uau, é parecido comigo, só que eu tirei 0 a tudo! Posso ir para cima, Yumi? Sim, obrigado pela ajuda! Muito bem, até já! Oh não! Os Creepers vão começar o ataque! O ataque daqueles diminuiu o escudo a 70%! São só mais que 14 Creepers! Nós vamos conseguir, Jeremy!
Eu já matei 9! Ai, ai! E eu 4! Eita! Super Sprint! Impacto! Lá acima está tudo lotado! A Elita fica ao pé da Yumi do Oryx e evita ser desvernalizada. Certo. A menina ria. Oh não. A primeira camada protetora também vai ser destruída. Estamos a dar o nosso melhor. Só restam 4 creepers, mas mesmo assim é difícil. Nós não podemos fazer os impossíveis! Super Sprint! Impacto! Minha menina, é bom que pare de andar de um lado para o outro, ainda há bocado estava do outro lado. Sabe como é? Tenho muitos pretendentes. Tipo esse? Sim. E lá se vai a primeira camada protetora. Está a andar! Está magnífico! Restam apenas 3 ou 4 creepers e uma ou 2 mantas, por isso vocês têm de os destruir, é crucial. Sabe o que acontece se não o fizerem? Oh, sabemos sim. Super Sprint! Impacto! Tem cuidado com essa meta muito perto do núcleo de Lyoko! Não consigo destruir as nossas setas! Não te preocupes, vou regenerar as tuas setas laser agora mesmo! Dois creepers de uma vez! Escova! Jeremy, quantos creepers? Que hábito que os monstros têm de nos interromper! Do carregamento foi concluído, já tens todas as setas laser que precisas! Agora sim, vamos brigar! Eu trato da manta! Fantástico! Consegui! Ufa! Bom trabalho, pessoal! O núcleo está salvo! A Elita, vou trazer de volta agora! Espera! Falta um! Está a mesma vez nós a ficarmos sem Lyoko. Brad, eu ouvi bem essa impressão. E eu que acabaste de ouvir de nós. Essa casada está mais forte, mas o núcleo não ia ser destruído. Nós estávamos lá. Desculpa, Odd, mas concordo com o Warwick. A Zana está a ficar muito mais forte. Não era suposto eu ter encontrado o Creeper. A Zana ia usá-lo para me capturar. Eu é que o ataquei. Capturar? Como assim? Ela não te quer capturar? Tentou matá-la, levou a Skifazoa, capturou a presa Nificala e tentou atirá-la à morte digital. Jeremy, como assim? E isso ainda não mudou. Eles estavam a tentar me atacar. Então para que arrastar-nos até ao núcleo? Se calhar a Zana queria matilhar a mar digital e acabar com o núcleo. Isso seria desde eu. Mas o teu pai morreu, para que atirar-te a mar digital? Não faço ideia. Que puzzle, e ninguém tem respostas. Também temos aquele sexto setor, certo? São 3 da manhã e eu adorava conversar, mas tenho mesmo de ir. Tchau, pessoal. Desculpem. Também acho melhor irmos. Amanhã é dia delas. Então até agora temos a Skifazoa atrás de mim, temos a Zana a tentar acabar com o núcleo de Lyoko, a tentar atirar o mar digital e um sexto setor.
Oh, não. Isso para mim é um puzzle total. Que confusão na minha cabeça. Pelo menos estamos a fazer progresso na localização da tua mãe. Se descobrires alguma coisa, por favor, chama-me. É claro. Boa noite. Boa noite, Jeremy. Onde estarás tu, mãe? Aguenta, está quase. Dormi apenas 2 horas, mas estou aqui. Bebeste café? 3 chávenas. Uau, maluca! Prepare-se para aumentar a lista de revelações, porque eu tenho mais uma. E esta é relacionada a Franz Hopper, o teu pai, Aelita. Se fosse a dizer, dava-me. Que tem o meu pai? Já a salvou? Não, não é relacionada a isso. É outra coisa. Jeremy, para de fazer mistério. Muito bem, vocês pediram. Tudo o que vocês sabem sobre a noite em que o Franz Hopper morreu e a Zana também, esqueçam. Não tem nada a ver. Basicamente, o Franz Hopper não estava a dar energia e a Zana não estava a tentar impedi-lo. Foi exatamente o oposto. O Franz Hopper queria impedir que nós executássemos o programa porque sabia que a Zana ia sobreviver. A Zana, no entanto, sabia que se ia livrar de nós. Então, simulou a sua própria morte. Bem, a Zana com intenções suicidas. Ela sabia que iria enfraquecer, mas não morrer, por isso decidiu aproveitar esta oportunidade. Desde então, tem enriquecido o seu poder. Mas então como é que a Zana sobreviveu mesmo? Infelizmente os dados recolhidos não revelam essa informação, mas falam sobre o Franz Hopper. Franz? Mas os dados eram sobre a Antia. Sim, a Antia ajudou o Franz Hopper a fugir para o mar digital daquela noite. O quê? Mas então a Antia está viva e o Franz... Exatamente. Isto é inacreditável! Jeremy, tu tens a certeza que... Então a minha mãe, que foi levada pelos homens negros desde que eu tinha 4 anos, salvou o meu pai? Fiquei como tu quando vi os dados, mas sim, o teu pai foi salvo pela tua mãe. Mas então isso significa que ambos estão vivos?